Questão 38. Nos investimentos sem carência, o investidor paga o IOF, Imposto sobre Operações Financeiras, sobre os rendimentos se ele resgatar em um prazo de até... Vamos lá, então o IOF ele é cobrado num sistema que a gente chama de 4-3-3. Não é jogo de futebol, não é esquema tático, é um sisteminha que funciona da seguinte forma. Se você resgatar em um dia, ou seja, você aplicou hoje, resgata amanhã, 4%. No outro dia, 3%. No outro dia, 3%. Depois volta, 4%, 3%. Então vai nesse sisteminha, 4-3-3, 4-3-3, até chegar no 30º dia, onde é zero. Você não paga mais imposto, é 0%. Mas só que presta atenção na pergunta aqui, ó. Nos investimentos sem carência, o investidor paga o IOF. No 30º dia, ele não paga. Tá? Então, fique esperto nessa pegadinha aqui. Então, o investidor paga o IOF sobre os rendimentos se ele resgatar em um prazo de até 29 dias. Tá bom? Então, se ele resgatar... Opa, aqui, 29 dias. Se ele resgatar no 30º dia, ele não paga mais imposto. Se ele resgatar até o 29º dia, ele paga, sim, o IOF. Então, a resposta aqui é C, 29 dias.